Aquí en el Foro Mundial de Derechos Humanos de Brasilia, uno de los temas más discutidos desde el principio fue dicho directamente en Brasil se habla de los negros frase que en los Estados Unidos no se usaría palabra que no se usaría y se habla de los indios y no de pueblos originarios lo digo en ese sentido y con este sentido porque estamos por entrevistar a un brasileño Andrés Lázaro coordinador académico de la Federación de la Facultad Latinoamericana corrijo de Ciencias Sociales De Flaxo Brasil. André, por que o tema aparece com tanta força no Foro de Direitos Humanos? Porque está na agenda pública, porque está promovido academicamente? Qual é a raiz? Ou a voz não te assombra a força? Não, a força decorre do papel que o movimento negro e os movimentos indígenas tiveram desde a Constituição de 1988 no Brasil. Na luta contra a ditadura, por um lado, os partidos clandestinos de, de esquerda. Enfrentaram extraordinárias dificuldades, muitos companheiros mortos, assassinados, muitos crimes não esclarecidos, uma anistia muito desigual e desonrosa para o país, porque anistiou crimes de tortura. Mas nesse processo de transformação política, de alguma maneira se organizou também uma luta de natureza social, que, embora, claro, sempre tem conotações políticas, ela mirava a garantia de alguns direitos. Como o direito de igualdade da população negra e o direito dos povos indígenas a recuperar parte dos seus territórios que foram é, é, expropriados pela civilização branca que aqui se instalou. Então, desde os anos 80, no final dos anos 80, na Constituição de 88, os indígenas, por exemplo, cravaram na Constituição o artigo 231, que diz com muita clareza que os índios têm direito à posse da sua terra, à tradição cultural, à transmissão de seus valores. E ao seu projeto de vida, ao seu projeto civilizatório, ao, seu, ao ensino em língua materna. Então, os índios no Brasil, que são poucos, né, o Brasil tem quase 200 milhões de habitantes e 890 mil índios, aproximadamente, eles são numericamente poucos, 0,4% da população brasileira. Eles, no entanto, são, do ponto de vista da diversidade cultural, uma riqueza extraordinária. São 305 etnias. 274 línguas diferentes espalhadas no território nacional. Parte boa concentrada no território amazônico, na Amazônia Legal, e, portanto, com posse de terra demarcada, com alguma algum direito assegurado alguma condição de vida mas muitos povos indígenas como no Mato Grosso do Sul vivem até hoje um processo de enfrentamento com a civilização branca muito forte portanto os povos indígenas compreendem que sem a sua permanente mobilização política eles não poderão fazer frente a um outro movimento muito conservador é, apoiado por uma bancada dos ruralistas, a, a, os latifundiários, os que detêm a cabeça, as cabeças de gado, detêm as plantações de soja, que querem avançar sobre as florestas, querem avançar contra os territórios indígenas e, como é um grupo muito poderoso economicamente, é um grupo que tem bancadas na representação do Congresso Nacional e pode, portanto, alterar legislações hoje contrárias aos índios. Então, uma luta, por exemplo, que os índios hoje tra travam no Brasil, que os povos indígenas travam no Brasil, é uma luta contra uma proposta que circula no Congresso Nacional que quer alterar as regras para a demarcação das terras indígenas. Hoje, a demarcação das terras indígenas é exclusividade da Presidência da República. A Presidência da República responde a um diálogo internacional sobre garantias de direitos, o Congresso responde de outro modo. Essa transformação. desculpe me que te interrompa. O ponto político aí está é se si não é a Presidência da República seriam os governadores e os estados. Esse é es o ponto. Sim. Sí, e com forte influência do Congresso, claro. onde as bancadas estaduais são mais suscetíveis da pressão ruralista e, portanto, o risco de perder o que já se conquistou dos direitos indígenas é elevado. Por isso os indígenas protestam e se manifestam e estão presentes em todos os espaços políticos. Para demarcar o direito que está assegurado na Constituição. O movimento negro tem uma história diferente. Ela, desde os anos 40 no Brasil, um grande brasileiro chamado Abidias do Nascimento, lutava a favor do reconhecimento da igualdade da população negra. O Brasil tem hoje 46% de brancos, 43% de população que se identifica como parda e quase 8% da população. Preta. No Brasil, a soma de pardos e pretos cria a categoria estatística de negros, que não é, como você corretamente observou, não é depreciativa aos negros. Ao contrário, eles a ostentam como um nome de luta, um nome de afirmação de uma diferença. O que ocorreu é que, ainda ocorre, há uma desigualdade espantosa no Brasil com relação aos direitos da população negra. As mulheres negras são a maioria dos desempregados. Os homens negros recebem menos que os homens brancos no mesmo nível de escolaridade e nos mesmos níveis profissionais. O acesso dos negros à educação é inferior ao dos brancos. A permanência dos negros é inferior. O acesso à saúde é inferior. Há um conjunto de indicadores que mostra que no Brasil há uma enorme desigualdade. Ou como falava um querido amigo... Economista estudioso do problema, o, Ricardo, o professor Ricardo Henriques, é: no Brasil, a pobreza tem cor e ela é negra. É, o movimento negro luta para que essa diferença seja reconhecida e seja superada. Por isso, tão importante a conquista das cotas em universidades para os jovens pobres negros que estudam na escola pública. É, essa conquista ela tem uma dimensão é, prática, real, importante. Mas a sua dimensão política é mais relevante. É dizer, não só universitária. Não tem uma dimensão só universitária, aunque seja universitária. É, hoje, a legislação ah, formulou as ações afirmativas para dois tipos de instituição. Uma instituição que é de nível secundário e que tem uma dimensão profissionalizante metade das vagas dessas instituições federais são para alunos de origem de escola pública, negros. E de baixa renda. E, e nas universidades federais, também metade das vagas serão destinadas a alunos de escola pública, divididos entre negros e não negros, e também concedendo corte de renda. O Brasil tem 7 milhões aproximadamente de eh, matrículas na educação superior. Desses 7 milhões, 74% são do setor privado e 26% do setor público. O setor público, o federal tem uma parte grande e o estado tem uma parte menor. Os estados têm universidades, como São Paulo, que tem três universidades, o Rio de Janeiro, que tem três, está fazendo outras. Enfim, a lei que aprovamos, aprovamos digo porque eu também estava junto dessa militância, essa lei ela é apenas para as universidades federais. Portanto, dos 7 milhões, apenas 15% das matrículas serão afetadas por esta lei. Mas repara, são as melhores instituições federais, são as melhores instituições de educação superior, e elas, é delas que sai a elite dirigente do Brasil. Então, nós estamos, e o presidente Lula hoje relembrou com muita ênfase essa ideia: nós estamos começando a criar uma elite intelectual cuja origem é popular, cuja origem é negra. Cuya origen es la periferia urbana, dos povos del do campo. Eso tal vez ajude o Brasil a aumentar la velocidad de mudanza pela cual estamos pasando. Citaste recién a un economista que dijo que la pobreza tiene color en Brasil. La correlación entre ser negro y ser el más pobre entre los pobres es directa. El racismo se explica en esos términos, en términos de desigualdad social, o el racismo le agrega una. Uma cota especial de, de, de animosidade, de criação de antigos expiatórios, de inimigos, não sei. Essa sua pergunta inquietou muito os sociólogos brasileiros. né é, Por um lado, uma larga tradição da sociologia marxista é, via a, a, o conflito de classes como determinante dos processos de exclusão. O movimento negro e intelectuais negros trouxeram o argumento de que o racismo organiza a desigualdade brasileira. É, eu não saberia te responder com precisão é, qual desses dois componentes, o enfrentamento de classes e o racismo institucional, o racismo da sociedade brasileira, é, tem peso maior na uh, condução da população negra à condição de miséria. É bem difícil de compreender, mas são dois mecanismos que se sobredeterminam e que se reforçam mutuamente num raciocínio um pouco mais simples que eu tenho às vezes levado em alguns debates que faço é, a exclusão que a escravidão provocou no Brasil e foi o, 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 o Brasil foi o, o último país independente da América a abolir a escravidão havia quando foram quando foi abolida a escravidão sete, mais de 700 mil escravos no Brasil ainda e a escravidão ao ser abolida não concedeu aos negros Condições de transitar para uma cidadania participativa? Ao contrário, a luta social que no Brasil se travou foi dos proprietários de escravo que queriam ser indenizados pela perda do sua propriedade humana. Né? Portanto, a, o fim da escravidão no Brasil não foi um fim que conduzisse à igualdade, foi um fim que reforçou os elementos de exclusão. E, portanto, você tem é, o fim da escravidão, tem um pouco mais de 120 anos. Eh, são três ou quatro gerações que não tiveram acesso à educação, não tiveram acesso à terra, não tiveram acesso à saúde, a trabalhos dignos. Isso tudo se acumula para criar um preconceito. Então a exclusão gera preconceito e o preconceito reforça a exclusão. Nesse sentido, pode-se que organiza, é como como o núcleo da desigualdade seria? O núcleo é social, é ideológico? De que tipo? De que tipo de núcleo falamos ou de que tipo de matriz organizativa hablas é, eu acho que o núcleo da desigualdade brasileira ele é econômico e social, mas está sustentado por uma um discurso ideológico é, que durante muito tempo propagou uma democracia racial no Brasil e dizia-se que somos todos iguais quando lutávamos pelas cotas nas universidades diziam mas como vamos separar pretos e brancos no Brasil são tão parecidos e o movimento negro dizia chame a polícia ela sabe separar porque ela mata os negros. É, então é, esse debate não é destituído de conteúdo político sobre a nacionalidade e sobre o projeto de nação que temos. Então o que o que está se passando é que o movimento negro conquista novos espaços, novas afirmações, mas ainda muito insuficientes. É, Para você ter uma ideia, é, se você considera os jovens negros de 18 a 24 anos e os jovens brancos de 18 a 24 anos a proporção dos negros hoje na universidade ainda não alcançou a dos brancos de 10 anos atrás. E repare, negros e brancos no Brasil é 52 para cá, 48 para lá. Portanto, é, no, a, a desigualdade não está na, nesta proporção de participação. A desigualdade organiza. Né? Quando você pega, por exemplo, os cursos de medicina no Brasil, não há negros. Não há negros. e de, Não há pobres. É, e quando você vai ver, faltam médicos para atender a população pobre. Então, é, existe um racismo que não tem coragem de se colocar para o debate público. Ele se disfarça sob o argumento de que vivemos uma democracia racial. E a famosa <laughs> frase de que há uma raça que vai desaparecer? É quase a única frase pública, não é? Felizmente, ele está indo primeiro. É... O, o Brasil tem um, um, um ideal mítico que é, também não pode ser desprezado. Né? Esse ideal mítico é de uma igualdade. Né? É, é, é para isso que lutamos, é por isso que lutamos para que haja de fato essa igualdade que, miticamente, nos tentam convencer que ela já existe. Ela não existe, mas talvez seja possível. E eu acho que é esse ideal que mobiliza a juventude negra. Por exemplo, um fato super importante que a gente não pode esquecer: é, no ano passado aprovou-se a lei de cotas nas universidades federais para os jovens negros. É, no Brasil, existe um exame de seleção nacional para quem quer é, entrar na universidade é o Exame Nacional, é, o Enem chamado. Né? De um ano para outro, o número de jovens negros que se inscreveu nesse exame subiu quase 30%. Então, no Brasil hoje, nós temos 7 milhões de inscritos nesse exame, que é um aumento importante com relação ao ano passado. Mas o maior aumento é dos jovens negros. O que significa que a juventude negra brasileira confia que a educação pode ser um caminho de promoção da igualdade. E é muito importante que nós educadores, nós professores, compreendamos esse, essa dinâmica da juventude e que tenhamos dentro das instituições condições de acolher esses jovens. Não subordinando-os a uma lógica que os excluiu a vida inteira, mas reconhecendo o valor da sua conquista, reconhecendo o valor dessa diferença, e sabendo que eles trazem para as universidades algo que ela nunca teve, que foi uma participação popular, o que ela teve com, de maneira precária ou insuficiente. E talvez com isso nós possamos ter uma universidade muito mais colada nos desafios da população brasileira. Bom, eu queria que puede presentar algunas contradicciones, no solo en el análisis, contradicciones de hecho, políticas. Por un lado, gobiernos que desde el 1 de enero del 2003, cuando uno la asume, encarnan el avance en nuevos derechos, en derechos sociales, en democratización en general. Por otro lado, eso genera nuevas demandas. Y contaste las demandas de los indios y las demandas de los negros. ¿Cómo se mueve? Más el tema de los estados. Otra cosa que comentaste por el tema de los indios. Y la relación estados, eh, estados en Brasil más estado federal, que me parece que es más complicada que en otros lugares de América Latina. ¿En cuánto incomoda y qué margen de maniobra tiene el gobierno federal en esos casos? El margen de maniobra político de la coalición que gobierna para seguir profundizando en ese proceso y al mismo tiempo poder producir eh, cambios eh, reales. do tipo das eh, ações afirmativas na universidade. Em que outros campos poderia dar-se isso? É, é uma, uma pergunta que, que uma pergunta que coloca em evidência, de fato, tensões muito vivas. Como uh, eu continuo acreditando que as tensões movem a história, eu creio que essas tensões podem nos ajudar a avançar. É, o distinguir alguns aspectos. É, eu acho que um avanço do aspecto econômico que foi muito festejado e corretamente festejado, a redução da miséria e da pobreza, a criação de um grupo que se denominou de nova classe média no Brasil, é, esses avanços econômicos são muito importantes, mas eles são muito insatisfatórios é, porque a demanda por dignidade, como falou Lula, né, ela é uma demanda que não pode ser ignorada. E às vezes, nós todos, e o governo em particular, é capturado por uma lógica economicista, que tenta reduzir as aspirações e as tensões à dimensão econômica. É, no Brasil, a desigualdade do trabalho é brutal. Eu não estou falando do patrimônio, estou falando de rendimento do trabalho, né? é brutal. De alguma maneira, 1% da população é, recebe quase que 25 vezes mais do que 50% da população. Então, de la população trabalhadora? Está, trabajadora trabajadora, está trabalhando. Trabalhando. Trabalhadora, estás falando, não está falando uma população geral. Não, trabalhadora, entre trabalhadores, entre, uhum. é, comparando grupos de trabalhadores. É, o que significa que o, o trabalho é muito mal remunerado no Brasil. Muito. A acumulação do capital é muito violenta, a apropriação do capital é muito violenta. O trabalho ainda é mal remunerado no Brasil. Então, mesmo que o grande movimento de inclusão em mercado de trabalho, mesmo com o crescimento impressionante do trabalho formal no Brasil, né? felizmente hoje as ocupações formais são mais numerosas do que as ocupações informais, o que é uma conquista do Brasil, apesar disso, a desigualdade não se reduz na mesma velocidade. E a demanda por consideração e respeito, ela continua posta porque os serviços públicos são de baixa qualidade, o transporte público de baixa qualidade, aqui em Brasília é um espanto, o transporte público no Rio de Janeiro, em São Paulo, no Recife, enfim, nessas cidades, com raríssimas exceções, o transporte público é de má qualidade, o acesso à saúde é de muito má qualidade, a educação garante o acesso de todas as crianças, mas mesmo assim há muitos problemas na educação. É, então você tem um conjunto de desafios de mobilidade urbana, de acesso à saúde, acesso à educação, de segurança, segurança em casa, segurança no bairro, segurança na cidade. As pessoas têm muito medo ainda, porque também não confiam na polícia, porque não veem a polícia uma polícia que protege o cidadão, vê a polícia como uma polícia que protege o patrimônio. Portanto, ela tende a, a tratar todos os pobres como suspeitos, porque vão querer se apropriar do patrimônio alheio, essa mentalidade muito atrasada sobre o Brasil. Esse conjunto de desafios no campo econômico não se resolve com facilidade. Eles têm que encontrar também apoio numa dimensão política da participação, numa interpretação do processo histórico. Os sujeitos têm que compreender o que está se passando para se posicionarem com clareza. E aí o Brasil passa por dois problemas, a meu ver, muito graves. Um é o monopólio da comunicação pelas grandes empresas, pelas grandes famílias, onde não há debate político, onde o problema brasileiro não é a desigualdade, mas é a corrupção. Onde não se fala, por exemplo, da sonegação fiscal que as empresas fazem, mas se fala da corrupção de governo. Não se fala dos corruptores. Compreende? Então, o debate político brasileiro ficou esvaziado por uma crítica ao Estado e não uma reflexão sobre a sociedade que é racista, que é sexista, que tem preconceito contra os pobres. É, e, por outro lado, eu creio, nos anos mais recentes do governo Dilma, por limitações impostas, por sua composição de base parlamentar política, também houve um esvaziamento do debate político. Então, a meu ver, o governo ficou encurralado, tendo que dar todas as respostas no campo econômico e não logrou, porque o PIB não cresceu quanto queria, a distribuição de renda não foi tão é, ampla quanto se Sim, desejava. Por la internacional. crise internacional. Internacional. Então, é, talvez o Brasil hoje, a classe progressista brasileira hoje esteja se ressentindo da falta de política, ou seja, em que os sujeitos, mesmo em condições adversas, reconhecem a trajetória que estão cumprindo e reconhece o seu papel para fazer a trajetória avançar. Eu acho que essa foi a síntese da, da palestra de Lula hoje. Dizer: olha, é, a situação era ruim, ela ficou menos mal, mas para ficar boa, temos que fazer muito, muito. E para ficar boa, só se faz com política, não se faz sem política. Isso ele quis nos alertar novamente hoje, dizendo: olha, façam política. Porque sem fazer política, as pessoas não vão compreender em que momento estão de um processo de transição democrática no Brasil. Nós temos uma democracia política invejável, importante conquista, muitos morreram por ela. Mas essa democracia política está em transição, ela tem que encontrar democracia também econômica, também social, também cultural, e esses processos se conquistam contra uma apropriação do grupo dirigente que tem um monopólio da informação, grande concentração de capital, consegue é, fazer com que sua visão de mundo seja propagada com uma única visão legítima e verdadeira. Portanto, o que eu acho que o, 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 o dilema que você formulou com muita propriedade, ele só poderá ser respondido com mais política. Agora, como se faz mais política num contexto em que os partidos políticos estão desacreditados, que mesmo um partido que tinha um forte é, enraizamento popular e social como o PT perdeu parte disso, é, esse é o desafio contemporâneo. Agora, o movimento negro responde com a presença dele, o movimento indígena responde com a presença dele, as mulheres respondem com a presença. Então compreende. É, é, por outros canais que não aqueles que construíram as alternativas democráticas hoje, a população continua buscando formas de alargamento da democracia e ampliação dos direitos. Muito obrigado, André. Obrigado pelas boas perguntas que me fez pensar. Que me pensar. Oh, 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 obrigado. André Lázaro, coordenador acadêmico da la Facultad Latinoamericana de Ciências Sociais de Brasil, aqui no Fórum Mundial de Direitos Humanos de Brasília.